Olá, meu povo bonito! Vamos começar mais um domingo de long play aqui no Valdomiro de Games. E o jogo escolhido de hoje foi um dos que eu mais gosto, em sequência de outro que eu amo de paixão, que era o Chrono Cross. Meio que sequência direta do Chrono Trigger, ou Chrono Trigger, para quem está acostumado. Então, esse jogo aqui eu penei bastante que. Você, cada escolha que você escolhe, o caminho que você quer fazer, você acaba conseguindo personagens diferentes e partes da história que você não consegue numa jogatina só obter tudo. Então, vamos começar mais esse domingo de longplay. Então, vamos ver a história do Serge, da Kid, quem mais aparecer pelo caminho. Vamos lá. Começar aqui um novo jogo. Vibração, tô jogando pelo computador, então não adianta muito, já que é pelo teclado. Vamos escolher o nome dele. O nome dele é Sérgio mesmo, vou deixar o nome original. Coisa legal do Chrono Cross que eles tinham animações que pra época era realmente uma coisa incrível. Puxa, o que, Sergipu? Você tá com problemas? É legal que os personagens desse jogo, a maioria tem uns sotaques e parece estranho o que eles dizem. Não há volta agora. Vamos, Sérgio. Puxa. Apenas você espere, Links. Hoje vai ser o dia do troco. Diga suas preces. Não, isso não fará nada de bom. Sérgio Pum. Não, e assim como o Chrono Trigger, isso aqui tem tantos finais que cada caminho resulta numa coisa diferente que você vai ter no final. Mas vamos lá, vamos perder mais tempo. Opa, apertamos o botão errado aqui. Aquela coisa com cristal, algum tipo de botão. Então vamos, parece tão perto e assim tão longe. Olha lá, eu vim aqui direto, mas não vai funcionar que eu tenho que ir lá onde está o botão. Interessante que aqui você vê, diferente do Chrono Trigger, você vê os inimigos que você vai lutar. Pronto, agora a gente pode ir lá.
Uou, que apenas aconteceu? O que nós vamos fazer aqui? Uou, é tão alto, essa coisa está flutuando. E sinto como seu corpo passou através do chão apenas agora. Tenho certeza que é algum tipo de forte. Hã, Sérgio? O Sérgio é outro daqueles personagens que não fala. Só os outros falam pra ele. Você está bem, colega? Você está agindo estranho? Quem sabe o que tem à frente? Apenas se mantenha firme. Bom dia, Sérgio. Vamos, seu dorminhoco, acorde. Ou levante. Ver que tudo aquilo lá não passou de um sonho do Sérgio. E se for reparar lá, por exemplo, eu não lutei com os bichos, mas se ele lutasse, ele estaria com equipamento, status bem melhor do que ele tá aqui agora. Ah, uma coisa interessante desse jogo também, que diferente do Chrono Trigger, que cada um tinha o seu próprio nível quando aumentava nas lutas, aqui nesse canto esquerdo tem essa estrela. E à medida que você vai aumentando, enfrentando os inimigos, é uma estrela para o grupo inteiro. Então, quanto maior a estrela, mais forte o grupo inteiro fica. E não é mais aquele sistema de nível individual de experiência. Olha lá, você dá uma olhadinha, ele tem que é o dinheirinho dele. Bom dia, Sérgio. Você finalmente está acordado. O sol já alcançou o meio-dia. Além disso, você não tem plano de encontrar com Lina essa manhã? Lina veio ver se você estava acordado, mas você é jovem e você ainda estava na terra do nunca. Você não deveria quebrar promessas assim. Garotas podem ficar muito assustadas se você. Muito assustadoras se você deixá-las bravas. Como sempre, um órfão de pai só com mãe. Esses RPGs aí não gostam realmente de pais. Tentei falar com o gato, ela respondeu.
O pai do garoto pescou esse peixão-espada num triângulo de Unido. O que é interessante desse game aqui é que a maior parte dele, ou praticamente toda ele acontece nesse arquipélago. Que logo mais a gente vai ver quando sair da vilazinha. E ele fica, acho que é a sudeste da cidade de Porre. Olha lá, Porre é o nome da cidade. Que é uma cidade que lá no Chrono Trigger fica bem ao sul da cidade do Crono, que é o personagem principal lá. E aí tem muitas coisas na história, como por exemplo, parece que em uma das partes do game houve uma invasão dos soldados lá daquela cidadezinha aqui. Pra quem vai avançando no jogo, vê tudo isso. Falar com os velhinhos, olá Sérgio, bonito dia, não é? Sinta-se. Claro, sente grande, sentimos bem lá fora. Poder ver o sol todo dia assim é uma mudança boa. Eles dizem que o espírito de uma pessoa limpa na nossa. Mas na nossa idade nós temos uma boa limpeza. Acho que essa aqui é a mulherzinha que vende as coisas. Não sei se eu tenho dinheiro pra comprar alguma coisa. Ah, e aqui você compra elementos, né? Enquanto no Chrono Trigger tinha elementos pra cada um ser individual de magia. Aqui ó, o vermelho. Cada elemento é compatível com, por exemplo. Se eu tenho um personagem que usa fogo, ele vai poder usar só os elementos vermelhos. Um que é de água, ele só vai poder usar os azuis. E entre os elementos tem a diferença, por exemplo, se tablet é um item para cura. Ou esse aqui é um para cura de alguém que usa elemento azul. Bola de fogo, obviamente, é alguém do vermelho. E água, raio de água para quem é do azul. No caso do Sérgio, ele é elemento branco. E acho que ele pode usar esses outros elementos, só que não é tão forte quanto alguém que é do próprio elemento usá-lo. Por enquanto eu não vou comprar nenhum não, vou dar uma olhada nas armas. Só que aqui as armas também, pra você ter arma nova, você tem que ter os itens pra forjar essa arma. Pra quem tá acostumado aí com Monster Hunter, as coisas do tipo, já tá acostumado de pegar itens pra forjar arma. Então, aqui apareceu primeiro essas armas. Essa aqui é a faca de Ivory, deixa eu ver, era o quê? Acho que é, não sei se é marfim. É, marfim, faca de marfim e luva de osso. É, pra aquele cachorro e pra Kid lá no. Que tava no sonho dele. Então apareceu a arma pra eles primeiro. Mas a nossa arma não tá aqui. Algumas armas parece que a gente tem que seguir também. Como é que fala? Receitas pra poder criá-las. Eu não tenho nada, vamos sair por aqui. E é bom conversar com todo mundo. Isso nesse jogo aqui realmente tem que conversar com todo mundo se você quiser saber sobre personagens ou conseguir algum item para conseguir personagem. Que alguns itens só se juntam. Alguns itens, ó, viajando. Alguns personagens só se juntam com você se você der certos itens para eles. E às vezes é um item que está escondido em algum canto, alguém que vai te fornecer. Aí você tem que conversar para saber disso. Olha lá, falando que popular entre as garotas é um colar feito das escamas do dragão de Komodo. É, quer dar uma pra Kiki. Kiki é aquela menininha que tá andando ali. Mas não tem jeito dele derrotar esses monstros.
Primeiro eu vou entrar. Sai, ô moleque, deixa eu sair daqui. Olha lá, ó, dragão de Komodo é esse bichinho aqui, ó. Não seja mal com a minha Celine. Olá, Sérgio. A palavra tem que as escamas do dragão de Komodo estão populares entre os jovens esses dias. Então você está coletando, quer fazer um colar bobo? É. Bendito, Sérgio. Você é um verdadeiro homem do mar. Eles não me chamam de expert dragão de Komodo por nada. Deixa eu te dar alguns avisos. Limpe suas orelhas e escute bem, isso é um segredo. Meu super segredo número 1 é pra arma e uma armadilha. O segundo, use o. Como fala? O terreno e faça um ataque surpresa. E o terceiro, há sempre um que gosta de fazer pega-pega. Corra até o. Já vou adiantando que ele tá querendo dizer que a gente vai ter que conseguir 3 dragões de Komodo. Ele tá dizendo como é que pegar eles. Cuidado com esses dragões, esses dragões podem ser cuidadosos e fugir em alta velocidade. Você deve enfrentá-los com sua vontade, coragem e tenacidade. Use seu relâmpago para começar e corre como vento. Vá com toda a sua força, mas eu acho que não há ponto de saída. De qualquer forma, é tudo com vontade, meu garoto. Então, uma vez que você alcançá-la, você deve lutar e chutar as suas pequenas bundinhas. Mas não deixe sua própria bunda ser chutada. Isso é tudo que eu posso te ensinar nos meios de um expert. Agora vá, Sérgio, vá para o ouro e traga o manhã mais brilhante. Você sabe a Pedra do Lagarto, a sudeste da vila? Eu escutei que é a mãe do Komodo, dragão de Komodo, sai de vez em quando. Eu disse isso para Kiki várias vezes para não brincar lá, mas ela nunca me escuta. Eu acho que as crianças serão sempre crianças. Olá, Sérgio, eu perdi meus pensamentos aí. Você sabe como o Kiki está crescendo rápido, às vezes eu fico impressionado quanto ela lembra a mãe dela. Eu acho que minha esposa era assim também. Ela é muito como a mãe dela, desde que eu posso me lembrar, eu acho que isso demonstra como a vida continua a viver através das gerações. Foram 10 anos desde que eu me tornei pescador, até então ainda tinha outras aspirações. Mas eu terminei seguindo o meu pai. Eu acho que você pode dizer que tudo aqui representa 10 anos da minha vida. Tubarões, leões, peixes, serras, baleias de 6 chifres, você pode nomear, eles todos representam meu trabalho e dedicação. Eu amo meu trabalho, estou feliz com o meu estilo de vida e tudo, mas ultimamente eu penso, quando eu vejo Kiki, sobre como eu poderia ter um futuro diferente se eu tivesse escolhido um caminho diferente 10 anos atrás. Então eu estaria vivendo uma vida completamente diferente do que eu estou agora. Eu não estou dizendo que seria melhor, mas eu penso onde o outro caminho poderia ter me levado. Eu acho que mais tempo que você vive, mais você pensa sobre um outro você que pode ter sido. Garoto, a vida realmente é complexa. Oh, ei Sérgio, você quer isso aqui? Tenha. É um amuleto que eu fiz de um dente de tubarão-leão 10 anos atrás, quando eu decidi me tornar um pescador. Não preciso disso mais, eu tenho minha esposa e Kiki me vigiando. Então, esse jogo aqui, ele, diferente do Chrono Trigger, ele é baseado na. O Chrono Trigger é baseado na.
Viagem no tempo. Esse aqui é viagem dimensional. É uma viagem. Então, personagens, por exemplo, esse cara é pescador. Como. Pode ser meio spoiler, mas tanto faz, já que isso aqui não é um. Não é um gameplay normal, né? É só um jogo mais longo. Então, eu vou falar. Esse cara é um pescador aqui, numa outra dimensão ele tomou outro rumo. Aí lá ele tá adorando uma imagem maluca lá. E não teve, acho que a esposa dele, nem nada do que ele tem aqui. E é assim vai indo. Personagens que fazem uma coisa nesse lado aqui, na outra dimensão, por exemplo, não vai. Não segue o mesmo caminho. Ele, por exemplo, ele deu esse item aqui, o dente de tubarão, a gente vai ter que entregar para a versão dele do outro lado, da outra dimensão. E assim a gente vai encontrando os personagens, cada um com uma história diferente. É bem interessante quando você vai jogando. Vamos continuar lá, que ele tem que encontrar a Lina ainda. Já que eu acho que eu queria vir aqui nessa outra casa aqui, que acho que é um bar. Olá, Sérgio, você escutou a verdade sobre o mundo? Insanidade leva ao caos, então leva à solidão. O esforço sem fruto de adicionar o significado no que é sem significado. Uma lágrima vermelha e solitária cai no mar. O eco da estrela que permanece chorando no vácuo infinito. Ao menos eu posso fazer isso. Eu posso fazer é mandar preces distantes sobre o vento do tempo velejando nos sonhos. Então, como você é? Ela gosta de fazer poesia. Se tornar uma poeta desde que eu era pequena. Eu quero cruzar o continente e fazer o meu nome com lápis e papel. Mas olhe pra mim, nessa pequena vila, no meio de lugar nenhum, sendo um garçonete de um barraco. O que você disse no meu restaurante? Você pode abandonar quando você quiser, sabia? Ai! Apenas brincando, eu estava brincando. Estava apenas dizendo como bom o trabalho, o ambiente do trabalho é. Então, ela é uma dos. Se for na outra dimensão, ela tomou outra decisão. Sem resposta, apenas um barril. Que eu quero tá aqui, ó. Olha lá, sai daí, brato. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Aê. Bônus de reclã. Isso aqui é tipo um. Como é que fala? Um easter egg do Chrono Trigger, que Recran, ele é um boss lá no Chrono Trigger, quando o Chrono tá sendo julgado, o chefão que tem lá. Só que ele a gente vai usar pra conseguir um personagem aqui. Ó, conseguimos um capacete, vou dar uma equipadinha aqui. Não, vamos lá falar com a Lina agora. Falo com a Lina e aí eu vou conseguir o personagem com aquele osso. Você está tarde, Sérgio. Dormindo como sempre, eu suponho. Você prometeu que você conseguiria algumas escamas de dragão para o meu colar, lembra? Desde que você estava muito atrasado, minha mãe me pediu para ser babá dessas crianças. Sérgio, Lina, olha para mim! Vamos, vocês deveriam se juntar a nós, isso é realmente bom. Diferente do resto de vocês, nós estamos aqui para brincar. Não nadem muito longe agora. Ok, entendi.
crianças realmente têm a vida fácil. Lembra quando nós éramos assim, sem se preocupar ou se importar com nossas mentes? É, como cada dia parecia uma eternidade cheia de coisas novas, divertidas e excitantes. Mas a coisa importante agora não é a nossa infância, mas o meu colar de pele de escama de Komodo. Sim, nós temos que encarar a realidade e viver cada dia como um novo. Então, eu quero que você vá à Pedra do Lagarto e consiga umas escamas pra mim. Eu me juntaria a você, mas ainda tenho que vigiar essas crianças. É sua culpa, você estava atrasado. Uma vez que você coletar algumas escamas de dragão de Komodo, eu alcançarei você na praia de Opaça. Está tudo bem com você? Claro, sem problema. Como a mãe disse, não deixe uma garota irritada. Bom, isso é o que eu queria ouvir. Ok, então apenas não fique aí. Vá coletar algumas pés na Pedra do Lagarto. Vamos ver, eu acho que três estariam bom. Boa sorte, Sérgio. Estou contando com você. Sem pressão. Vamos lá. Mas primeiro... Olha lá, quem é que tá correndo lá atrás? Olha lá, cachorro. Só que só falar com ele... Olha lá. Eu estou um pouco ocupado agora, pra... Só falar com ele não dá certo. Aí... Ah, isso é um osso de recrã. Sérgio Poo, pra mim, eu... Como você sabe, aceitar ou não aceitar? Me aceita seu presente e me ajudará você. Me fará qualquer coisa que você quiser. Nós estamos honrados a ir com você. Me usará meu lindo, milagroso poder X. Me fará isso, Sérgio Poo. Aí tá o nosso primeiro personagem. Vamos deixar com o Pochu mesmo. Falei que vamos deixar com o Pochu. Não, porque ele não é pra pagar. Oh, coisa, tá feia a coisa aqui. Era só descer esse troço. Pronto, agora estamos com o personagem. Vamos lá atrás dos Komodo. Ah, legal esse aqui também, ó. Esse aqui é outro personagem, mas a gente só vai conseguir bem lá pra frente. É o líder da vila. Pode ser depois, cara. Ele vai ensinar o tutorial do jogo. Agora é meio chatinho conseguir a pele do... as escamas lá. Olha lá, a gente vem direto pro mundo que nem era no Chrono Trigger. Se a gente tentar ir pros lugares aqui, o povo não deixa a gente passar. É a Vila de Arne. Aqui é o cabo do
que tem um túmulo de um herói ali. Só que a gente tem que vir aqui pro sul, aqui ó. A Pedra do Lagarto. Então, a gente tá no norte, aquela parte redondinha ali, onde a gente vai encontrar a Lini depois de ter conseguido as pedras. Mas primeiro, vamos atrás das pedras. Aí aqui a gente vai usar as dicas que o velho lá ensinou pra gente, pra poder catar os três bichos. Aham. Vamos entrar na nossa primeira batalha. Aí aqui também, quando a gente vai atacar, tem uns níveis, por exemplo, aqui não tá mostrando muito. Olha lá, ali embaixo tem a barra de estamina, ou por exemplo, começa com 7, ou ali tá o nível 2. Nível 2 se refere que eu tenho dois elementos aqui pra usar, e não o meu nível realmente. E quando a gente ataca, olha lá, ó. Temos a porcentagem de chance, 1, 2, 3, ataque leve, médio e forte. Começa com mais leve e vai aumentando o nível. Essa é para tentar fazer a sequência. Olha lá, ele errou porque tinha só 75%. Aí você faz as combinações que acho que às vezes você consegue dar uma combinação mais alta e dar sorte de atingir, aí beleza. Mas vamos acabar com essa luta. E o elemento, por exemplo, eu tenho os dois aqui, é o tablete e cura. Não tem nenhum de ataque, eu podia ter comprado algum. Ah, por exemplo, de 75% sempre é um bem alto. Que geralmente você vai aumentar o nível da... Olha lá, ele... Você ganha algum... Dependendo do jeito que você luta, você pode melhorar, ganhar alguns benefícios. Aqui tem um, por exemplo, são os itens que a gente pode usar para forjar arma, forjar armadura mais fortes. Mas aquela estrelinha que aumenta, e aquela lá dá um aumento bem significativo no poder, agilidade e especiais, assim. É, você geralmente aumenta quando você enfrenta chefões, os boss. Olha lá, consegui uma bola de fogo. Aqui é alocar. Vamos ver. O Sérgio é nível branco, é elemento branco, e o Pochu é elemento... Eu vou colocar no Pochu a bola de fogo. Olha lá, ele tem espaço aqui. Aí à medida que você aumenta o nível daquelas estrelas, aparecem mais espaços pra colocar... Ah, e o nível refere-se, por exemplo, a bola de fogo, ela é nível 1. Aí eu só posso colocar aqui, ó. E nos níveis mais baixos, só que eu não sei se dá pra colocar nos níveis mais altos. E por exemplo, pra você usar em batalha, você, por exemplo, você tá no nível 2, o seu nível pra poder usar, você só consegue depois de dar alguns ataques. Então se você tiver uma bola de fogo colocada no nível 3 no início da batalha, você não vai poder usá-la. Até você bater no inimigo, até aumentar o seu nível. Aí sim você vai poder usar ela por causa do seu nível certo. Vamos alocar aqui no vou alocar no nível 1 mesmo. Não sei porque ele quis jogar no nível 2. Se você for ver, eles não tem MP nem essas coisas. Você vai usando. Você vai usando de acordo com o nível que você tem na batalha.
E existem alguns elementos que gastam e você não pode mais usar até comprar mais. E tem outros que são permanentes. Essa bola de fogo é permanente. Então, aqui, ó. Ele falou, ó. Pega essa pedra. E fecha a armadilha pra usar ela. Aí ele tá lá em cima. Vai tentar fugir. É, trouxa. Agora é só descer a porrada nele. Por exemplo, aqui ó, tem esse elemento, o azul aqui ó, cura mais um porque ele tá no nível acima, ele tá no nível 2, eu já tenho nível 2, já posso usar. Mas se eu não tivesse o nível, eu teria que bater até aumentar o nível pra poder usá-lo. Ele tá mais um porque ele é cura de nível 1, era pra estar no primeiro nível. O primeiro nível tá altado. Como aqui ó, ele é consumível, então ele tá aqui dizendo, ó, tem 5 dele só pra usar. Mas como é tudo de cura, eu não vou usar ele, vou partir pra porrada. Ó, puxou, ó. Dá um ataque. Pronto. Ali tá assim, ó, o ataque. É, dizendo aqui, ó, 1, 2 e 3, por exemplo. Se eu acertar o 3, eu já vou ter o nível 3 pra ser utilizado. Aí vem aqui, ó. Bola de fogo. Come fogo. Um, dois. Aí se você jogar pra um aqui, ó, ele vai ficar no nível mais alto. E esse amarelo seria um ataque mais forte. Então se você jogar no 3, dá um ataque mais forte, bom, já era. Eu acho que geralmente o último personagem que ataca o inimigo, ele que ganha uns status aí, uns upgrades aleatórios. Então atrás do próximo. Armadilha, deixa eu ver se aqui. Ah, esse aqui a gente tem que correr aproveitando o terreno, que ele faz o caminho mais longo e a gente tem que tentar fazendo um caminho mais curto pra pegar o Zé Mané. Ah, eu vou tentar, vou pegar o baú do bicho ali primeiro. É, aqui é aquela mesma coisa dos RPG não tem inimigo, você pegar eles por trás. Ele é mais fácil do você começar a batalha. Um, dois, um, três. Um, dois, um. Ah, morreu já. Mas dá pra continuar o ataque. Dois. E aí eu vou usar bola de fogo. É aquela coisa ali, ó, tá vendo? A estamina embaixo, se você usar demais, por exemplo, demora mais pra você dar o ataque novamente. O bom é sempre tentar deixar gastar 7 ataques. Já dois. Aí ó, já parte pra 3 que volta no 0 e volta início do 7, não tem que ficar esperando pra atacar.
Ah, consegui mais um tablet. Ah, como você pode ver, o terreno aqui, ó, é uma descida. Aí tem que sair no pau atrás do bicho agora. Ele vai tá ali na frente, ó. Aí você vem aqui, ó, mas sempre tentando estar perto do... Tá, sempre tentando estar perto do... Da borda, assim, que... Aqui, ó, aí aqui em cima é a chance maior de pegar ele. Ah, que bosta, 90% errou ainda. Por exemplo, aqui ó, com o Pochu eu tenho 4. Como tá no nível 1, a bola de fogo, acho que ela ainda assim ela gasta. Deixa eu ver. É, ela gasta bastante do estamina. Toma! E aí pegamos a segunda escama do... Deixa eu ver se eu consigo lembrar como entra ali. Na parte de cima. Agora eu não tô lembrando como vai ali. Uma coisa boa, uma dica boa é você sair daqui e voltar e treinar, porque como deu pra ver, tá aumentando o HP do Pochu. Então é bom pra conseguir alguns itens pra forjar outras armaduras, essas coisas lá, porque assim que pegar o terceiro escama, a gente vai encarar um boss aqui, que até a menina já falou lá, que tem a mamãe dragão que aparece de vez em quando. Isso aqui é tudo filhote que a gente tá encarando até agora. Vamos atrás da terceira então. Ué. Ué, sai pra... E é bom também dar uma encarada nesses monstros, que o... pra eles não atrapalharem na hora de capturar o... Na hora de encarar tentar capturar os dragãozinhos de Komodo. Ah, o outro bom aqui, ó, é 2, 2, 3. É mais fácil de escapar, vai dar uns ataques mais fortes. Aí deixa o Pochu acabar com a bola de fogo. É por aqui. Deixa eu ver. Não, pior que não. Pior que ele é a saída. Ah, tem que vir aqui pra baixo. Ah, o dragãozinho tá ali, ó. Então.
sair tirando quem tá no caminho pra não atrapalhar capturar o bicho. Rapaz, ele tá sacanagem com ele. Derrubar pra liberar o tesouro. Então, esse bicho, esse último aqui, acho que ele é o mais pé no saco que lupa de prata. É um item pra equipar. Eu vou dar pro Pochu. Ela melhora. Ah não, vou dar pra pro Sérgio mesmo. Ele melhora a chance de acerto. Olha lá, já fica tudo acima de 90%. Ah, esse último bicho, ele falou pra... acho que a dica era pra usar o terreno. Ah, o desgraçado usando uma técnica. Chamou mais dois amigos pra porrada. Lógico que dá pra ver que eu não tô jogando normal, né? Ele tá com HP bem alto. Mas o mais provável seria voltar pra vila, dormir, aí se recuperar e depois vir, caso não tiver dando conta da batalha. Então é igual qualquer RPG, né? Olha lá.
Com esses três aqui que eram mais fortes, o Pojo até aumentou de força. Então, a gente veio por trás, subiu aqui. Esse bicho é um pé no saco, você não vai conseguir alcançar ele. Deixa eu ver, pior que eu não sei se... Você tem que esperar ele passar aqui embaixo e... Olha lá, ó. Tem que apertar o X na hora que ele passa pra... Ah, errei. Pronto, não adianta. Você não vai alcançar ele, que ele é rápido pra ganhar. Você tem que ir lá de novo. Pronto, ele já deu aviso, então é só esperar o bicho passar e... Ah, que bicho chato. Pronto, caiu em cima dele e já era. Olha lá, pronto, você derrotou ele, pronto, agora é o boss. Vem a mamãe querendo vingança pelos filhotinhos. E não muda de jeito nenhum não, já continua direto. Aproveitar que tá alta a estamina. Olha lá, já usei uma vez, não posso usar de novo. Basicamente os elementos são assim, você usou uma vez já era, é só na próxima batalha. Agora tem que terminar na base da porrada mesmo. Ah, já tá quase caindo. É, já era. Olha lá, ganhamos a primeira estrela. Agora dá um aumento nos status dos... Show! Nós temos agora as três escalas. vamos para o Pata Pitch, a praia Opata, e esperar a Polina. Só que eu vou dar mais uma geralzinha aqui. Ver se tem mais alguns itens. Ah, é, depois que você consegue uma estrela, as lutas que você vai ter a seguir, você vai aumentando alguns status. Então é bom você pegar uma cobaia e sair dando porrada nela.
Realmente aumentou a força do Sérgio. Ah, aqui é onde ele pegou primeiro. Então, vamos lá encontrar a Aline, né? Buraco aqui, ó. Nossa. Um capacete. Ia precisar desse capacete antes pra dar pro Poju. Ah, o bicho brotou ali esperando a gente. Passa, bitch. Aí está você. Desculpa estar atrasado. Eu espero que você não esperou muito tempo, Sérgio. Poxa, eu não esperava ver você aqui. Então, isso é onde você foi? Ui, Lina está aqui. Como você está indo? Oh, vocês dois estão no encontro? Desculpe, mim achar que mim deveria deixar vocês dois sozinhos. Oh, por favor, não seja bobo. Tô chuchu. Bem, como foi? Você conseguiu as escamas de dragão? Oh, elas são lindas. Eu poderia fazer um grande colar com elas. Obrigado, Sérgio. Sérgio, de onde tiraram esse nome, né? Você também, Poju? Sem problema.
Claro que tem sido muito tempo desde a última vez que viemos aqui. Nós costumávamos vir todo o tempo. O mar nunca muda, né? Isso continua indo e vindo desse jeito muito antes de nós termos nascido. Está aqui pela eternidade, como parece. Provavelmente viu muitas coisas, escutou muitas coisas. Provavelmente mantendo indo e vindo muito tempo depois de nós partirmos, sem uma única mudança. Ei, Sérgio, lembra como nós costumávamos sentar e conversar assim quando nós éramos pequenos? Com a brisa gentil do mar e o som do tranquilo das ondas, apenas nós dois conversando. Você ainda lembra daquele dia? Vamos dizer que sim, né? Deixar ela felizinha. Realmente, você lembra? Então, Sérgio, você não esqueceu a promessa que nós fizemos aquele dia? Hehe, isso me faz feliz. Mas as memórias não são estranhas? Apenas quando você pensa que esqueceu alguma coisa, isso vem flutuando de volta pro seu coração. Eu acho que é apenas sentar aqui e esperar pelo momento certo. Porque nós podemos mesmo lembrar desse momento algum dia, em 10, 20 anos, quando nós todos tivermos crescido e casados, e tivermos nossas próprias crianças. Então, um dia, quando a hora chegar, eu penso que tipo de adultos nós seremos, que tipo de vida estaremos levando. Eu penso o que será desse dia. Não vamos esquecer, não. Espero que você está certo. Sérgio, tem alguma coisa que eu quero. Sérgio? O quê? O que está errado, Sérgio? Sérgio? O que você está fazendo aí, garoto? É perigoso dormir aí. Você está bem, garoto? O que na terra você está fazendo aí no chão, de qualquer jeito? Por um segundo eu pensei que você podia ser um morto jogado na praia. Ah, onde está a Lina? Você é o único que eu vi quando eu cheguei aqui. Você é amigo de Lina? Eu acredito que ela está na vila.
bancando a babá. Bem, é melhor eu seguir meu caminho. De qualquer forma, se você está procurando pela Lina, você deveria parar na vila. Você sabe, você não deveria estar brincando aqui, garoto. Você não quer que nada aconteça com você agora. Sérgio, finalmente se acordou? Alguma coisa foi ush? E eu fiquei com frio também. Eu acordei primeiro, então mim foi olhar em volta, mas nada da Lina em lugar nenhum. Você acha que Lina entrou em combustão espontânea? Eu penso se ela está bem. Então vamos lá. Aqui, ó, nesse ponto eu já adianto que a gente, o Mike é óbvio, né? Acabamos de atravessar a dimensão. Ó, até a música do continente mudou. Olha lá, ó, e a gente não consegue atravessar. Geralmente quando a gente atravessa de um ponto para outro num cenário, a gente não precisa mais atravessar. No mapa aqui a gente passa direto. Mas aqui, ó, estamos travados. Tem que passar tudo de novo. Ah, e até os monstros mudaram. Então, se você vier, é capaz de você achar outros itens lá. Eu tinha acabado de abrir o baú, tá aqui de novo. E são outros itens que encontramos agora. Ah, o baú daqui não tem não. Olha lá, ele pegou o Sérgio por trás, aí ele se deu mal. Vai! Thank you.
vamos pra vila pra ver por que que a Aline não tava lá. Olha lá, interessado alguma coisa? Ah, uma coisa interessante aqui, ó. Tem um desenho de um Zé Ruela ali. No. Lá na nossa vila, na nossa dimensão. É outra pessoa que tá ali no pôster. E aqui eu acho que é uma velhinha que é fã do cara ali, que aquilo ali é um homem. E lá no outro mundo, na outra dimensão, é um velhinho e eu acho que é uma mulherzinha que tá na. São dois personagens que a gente acaba encontrando no jogo. Ah, perguntando se ela não viu a gente antes, se a gente é de Termina. Aqui tem um festival de meus poemas, o que você está falando? Ah, uma coisa, ó, parece que o Sérgio ele não existe aqui. E era o Sérgio que ficava ouvindo os poemas dela, então ela, como não tem ninguém pra escutar ela, ela desistiu de escrever os poemas. Olha lá, ela não escreve mais, ninguém sabe. Porque era o Sérgio que ficava ouvindo. E essa aqui, ela, a dona desse café, aqui não é um restaurante, é um café. Ela fala que os sonhos acontecem. Que ela não devia desistir. Não, lá no do outro tinha um cachorro, aqui tem um gato. Essa aqui não tem nada embaixo da cama, mas tem as coisas aqui, ó. Um tablete. Vamos aqui na casa lá do pescador. Nem vou falar lá, ó. Tá vendo? Só tem o velhinho. Ah não, ele ainda tem uma filha aqui, ó. Olha lá, ó. Só que ele passa muito tempo lá embaixo e nem liga pra mulher, pra filha, diferente do outro. Vamos lá falar com o Zé Ruela. Ó, o cara virou um doidão aqui. Olá, eu apenas terminei minhas rezas. Aqui, dê uma olhada, é chamado de Mojo. É um amuleto de boa sorte do leste. Do oriente. Você pode sentir o amor e a afeição dessa coisa? É incrível, o mensageiro do amor e da coragem. Pense sobre isso, meu irmão. Como nós todos dias vivemos controlados pela incerteza e medo, nós passamos ontem e o amanhã incerto, como nós vivemos hoje insignificante. Esse item sagrado coberto com o rezo de pessoas hoje protege-nos e nos apoia. Venha, meu irmão, vamos rezar junto e trazer a paz de mente para nossos corações. Você pode achar verdadeiro amor e paz de mente dentro de Mojo. Então, deixa eu ver.
O outro deu lá o item, vão dar o Odin Tubarão pra ele. Esse dente é de um feroz tubarão-leão e parece do tamanho... Olha o tamanho dessa coisa. Jogando do tamanho, esse bebê deve ter uns 15 pés. Não diga que você é um que pegou. Não, meu amigo. Foi tu. O que é que você tá dizendo? Outro eu? Então um outro eu que se tornou pescador e pediu pra você dar isso pra mim? O que você tá falando? Isso é o bastante. É somente um de mim. Como pode haver outro eu lá? Claro, havia um pão da minha vida quando eu pensei sobre me tornar um pescador. Isso foi uns 10 anos atrás. Mas eu não pude fazer isso, eu desisti do caminho, então eu ali apenas desisti. Eu não importo o que você diga, esse é o caminho que eu escolhi e eu não me arrependo. Além disso, você não pode apenas mudar o caminho que você vive apenas num piscar de olhos. Agora você, por favor, deixa essa coisa longe e me deixe sozinho. Agora vamos dar uma passadinha em casa. Poxa, o quarto parece diferente, Sergipul. Mama de Sergipul, você redecorou, tá reprimido. E a gente vai descobrir que a nossa casa não é mais a nossa casa. Poxa, você decorou também o quarto. É a área do dragão, não é nossa. Hã? Quem? O que você está fazendo na minha casa? Minha casa não é playground para crianças. Vá brincar lá fora. Hã? Quem é você, senhor? Essa é a casa do Senhor de Poo. Onde está a mãe dele? Hã? Quem? Marge? Quem é essa? Eu vivo nessa casa por 5 anos agora. Sinto, esse nome não me lembra ninguém. Por 5 anos? Isso é verdade, senhor? Poxa, isso é realmente estranho. O que é com esse cochicho, cara? Apenas sai daqui. Lina, é aqui onde você estava? Como você pode apenas deixar e voltar sozinha? Voltar sozinha? O que você está falando, Pochu? E quem é você? Não encontramos em algum lugar antes? Você determina? Pochu? O que você está dizendo, Lina? Ei, é você! Não tente nenhum movimento com a nossa Lina, seu otário. Não seja bobo. Não vá nadar longe, você escutou? Ok, entendi. Criança, eu acho que crianças serão sempre crianças. Não se preocupe com eles. Não, você sabe, você parece muito com um garoto que costumava viver perto de mim. O que aconteceu com ele? O que aconteceu com ele? O que? Você quer saber? Isso realmente não é da sua conta? Aquele garoto morreu.
Ele se afogou quando ele era muito novo. Isso tudo aconteceu 10 anos atrás. Então, depois disso, sua mãe morreu também. Ela ainda era muito nova, então eu não lembro muito bem, mas minha mãe dizia que o nome dele era Sérgio. Isso não faz sentido. Por que eu manteria só alguma coisa assim? Você acha que eu sou tão cruel pra fazer alguma coisa assim? Pra inventar alguma coisa assim? Aquele garoto, eu acho que eu gostava dele. Se aquele garoto fosse ainda, se ele ainda estivesse vivo, eu penso que seria de nós. Claro que é estranho, por que eu estou me abrindo assim? Bem, eu acho que não tem nada sobre ficar pensando sobre o passado. Não é como se o Sérgio fosse voltar. A mãe sempre me diz que eu não deveria ficar pensando em amores perdidos. Você pode achar o túmulo dele no Cabo Hole. Na verdade, por que você não vai lá e visita o túmulo dele? Ninguém está lá faz um tempo. Bem, eu acho que eu tenho que ter alguns deveres para terminar. Sinto por perturbar você com isso. Adeus, estranho. Então, tem um item dela, acho que quando a gente zera o jogo, que a gente já mostra pra ela, e ela se junta a gente bem nessa hora. Mas a gente ainda não tem esse item. Então, se a gente for lá pra esquerda também, eu vou dar só uma passadinha, mas não vou falar com ninguém não. Olha lá, ó, aqui tá vazio. Aquele o chefe da vila, ele não é chefe aqui também. Então, vamos dar uma chegadinha lá no cabo. Bem, vamos passar reto e logo lá no. Então, lá no outro mundo é um herói que tá enterrado aqui. É aqui. Há uma escritura no túmulo. Descanse em paz, nosso amado Sérgio. Morreu aos 7. Ninguém pode levar nada de dele, nem pode dar nada para ele. O que veio do mar retornou para o mar. É, aqui tu é um presunto mesmo. Então, você deve ser Sérgio, o fantasma do garoto que morreu 10 anos atrás. E aqui vem um dos personagens mais icônicos desse game. Ah, não, ainda não. Mas ela vai aparecer. Não se mexa. Sinto, Júnior, mas nós não temos negócio com seus amigos. Apenas com você. Seja um bom garoto e venha conosco. Mas, Sr. Karchi, você acha que é verdade que esse garoto é um fantasma? Ele parece perfeitamente um jovem garoto para mim. Isso não importa. Nós encontramos o garoto aqui apenas como ele disse que nós iríamos. Agora peguem ele. Lá vem. Quem é? Fora do caminho, senhorita. Você não quer se machucar, quer? Cala essa boca, vocês são os que vão dar fora daqui.
Você tem um problema? Você tem um problema nas ideias? Quem você tá, né, sabe com quem está lidando, senhorita? Isso é bastante. Escute, Júnior, nossas ordens são para levar você. Nós não queremos te machucar, apenas venha conosco. Ou então, esse meu machado terá que falar. Para gritar tão alto, você apenas cala a boca e eu vou chutar seu traseiro tão duro que você vai beijar a lua. É justo, você não nos deixa escolha, você arrependerá disso, senhorita. E aí vem mais um boss. A ideia é atacar primeiro um dos ajudantes dele, que tem um que acho que só cura. Olha lá, a Zanta. Senhor, o elemento da cor é branca, certo? O que isso quer dizer? Rápido, ataque ele com um elemento de cor preta. É, tem isso aí. É mesmo o negócio de elemento que tem no Pokémon, fogo, água, terra, essas coisas. Infelizmente eu não tenho nenhuma, senhor. Seu inútil, você sempre tem que carregar elemento de todas as cores. E sobre você? Eu estou tremendo meu sapato para dizer isso, mas eu não tenho nenhum também. É, nós teremos que deixar para você, Sr. Cash. Mostre-nos como é feito. Idiotas inúteis? É, homens reais não precisam de magia quando eles podem lutar com sua força. Também não trouxe nenhum. Olha lá, tá pra ver como não tá aumentando a estamina. Um jeito fácil, rápido de aumentar a estamina é defender. Agora já dá pra. Eu vou usar o especial dele. O jeito fácil de recuperar a estamina é tentar usá-la toda. Você tem 7, dá um ataque 1, aí vem usa um elemento aí até zerar.
Nesse caso ficou menos um porque tava com bola de fogo mais um. Só que derrotou ele e tá de boa. Olha lá, chefão, meteu estrela. É aquela coisa, dá pra desmantelar, por exemplo, eu ganhei um machado de marfim, aí eu posso desmantelar pra conseguir os ingredientes pra fazer outras armas. Ah, os soldados se mandando. Covardes. E com você, senhorita, nós não esqueceremos isso. Ah, tô tão assustada. Eu estarei feliz pra acertar as contas qualquer hora. Eu acho que eu perderei pra um lixo como você. Você está bem, colega? Sérgio, seu nome é Sérgio, não é? Ah, meu nome é... É a Kid. Me chama de Kid. Bom te conhecer. Apenas não podia ficar e ver aquela gangue ficar te ameaçando. Eles deixaram com sangue fervendo. Desejo que podia derrotá-los um pouco mais. Mas por que eles estavam te perturbando? O que você quer dizer que eu nunca encontrou eles antes? Hã? Ah, esqueça. Ei, Sérgio, entre você e eu, que tal se você e eu fizermos um time por enquanto? Aquele cash não vai deixar você sozinho, isso com certeza. E pra dizer a verdade, eu sou nova nessas ilhas. É muito solitário viajar por aqui sozinha. Então, como sobre isso, Sérgio? Pode dizer que foi o destino que nos deixou assim. Nos fez encontrar. Viajar junto, recusar. No final, acaba viajando junto mesmo. Beleza, colega. Isso está decidido então. Nós seremos bons colegas agora. De qualquer forma, está ficando escuro. Eu sugiro que a gente volte para Arne e consiga um barraco para a noite. Ai, Sérgio, não tente nada engraçado apenas porque eu sou bonita. Manhã seguinte. Estamos na casa do cara de novo. Ah, vamos deixar nossos traseiros sair de termina ou pra termina. Poxa, está total velocidade pra frente. Ah, sim, colega, eu quase esqueci. Deixa eu te dar isso. É um teleporter. Você poderá trocar seus membros. É um item pra trocar os membros. Que, como eu disse, esse game tem personagem pra dar com roda. É um cara ali de novo. Não, essa casa do lado é da Lina. Eu acabei esquecendo de passar nela lá. A Lina lá, sendo babá. Eu não lembro se tinha que ter passado na casa dela pra pegar alguma coisa pra dar pra ela aqui. Ah, se deixei passar, agora já era.
Então, agora seria seguir para norte aqui. Mas, meu povo, vamos chegando ao final desse domingo de long play, batendo aí quase 2 horas de Chrono Cross e a gente não viu nem o início direito ainda desse game incrível que lançaram pro PlayStation há muito tempo atrás, que é uma continuação direta do Chrono Trigger, tanto que muitas partes do game aqui, coisas que aconteceram com o Continuity acabam sendo mencionadas. Mas essa aqui é a história do Serge e podemos ver aí um pedaço dela. Então até o próximo domingo com mais um domingo de long play aqui no Valdemir Old Games. Então até lá e fui!